Caramba! Onde eu estou? Ah, meu Deus! Como eu vim parar aqui? Eu tô em cima de uma árvore, meu... Não acredito! Peraí, vou descer dessa árvore. Ah, não! Ah! Meu Deus! Não tem como descer dessa árvore. Não, eu tô no meio do nada. Meu Deus! Como é que eu vim parar aqui? Eu não sei. Que coisa mais estranha. E agora eu tenho rabo também. Ai, que céu lindo. Eu estou em cima de uma única árvore que está sobre um único bloco de terra. Eu acho que esse livro pode me ajudar. Pode me ajudar a entender o que está acontecendo. Ou pelo menos tentar continuar sobrevivendo, né? Eu acho que eu vou conseguir. Eu posso transformar. Eu posso construir. Eu posso fazer dessa árvore aqui um imenso império. Pessoal, tudo bem? Tia Adrika na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje começando uma nova série no canal. Uma série muito desafiadora. Uma série muito legal, muito bacana. Chama-se Sky Factory 2, tá? Sky Factory 2. Muito legal esse modpack, galera. Esse modpack é do ATLauncher ou ATLauncher. E eu vou deixar o link na descrição pra vocês baixarem aí e também testarem. É um modpack muito desafiador, como eu falei, porque nós estamos aqui sobre uma única árvore que está em cima de um único bloco. Só tem um bloquinho de terra, galera. E daqui nós temos que crescer, temos que evoluir. E eu acho que esse livro aqui vai poder nos ajudar muito, mas muito mesmo. Vamos ver o que ele diz? Bem-vindos ao Sky Factory 2, um modpack feito por Bacon Donut. Olá, bem-vindo ao Sky Factory 2, um skyblock com mods. Um mundo de infinitas possibilidades espera por você, depois de você construí-lo, é claro, porque você vai iniciar no meio do nada, nada mesmo. Entre você e a morte, apenas uma simples árvore sobre um simples bloco de terra. Mas não se preocupe, não entre em pânico. Os mods desse modpack irão ajudar a conseguir todos os recursos necessários para construir você mesmo um mundo inacreditável. Continue lendo para saber como usar esse modpack. Bom, galera, mais ou menos isso daqui. Eu não sou muito expert em inglês, mas do que deu para entender é isso. Vocês estão lendo aí, dá uma pausa. Se vocês quiserem traduzir de forma correta, vocês dão uma pausa agora e vou até o Google Translator e aí vocês conseguem traduzir lá direitinho. Às vezes dá, né? Às vezes não dá, né? Mas dá pra ter uma ideia mais ou menos do que a gente vai ter que fazer. Aqui é o nosso livro guia, onde temos algumas coisas falando a respeito do modpack, que é um skyblock, tá? Só que com mods. São 153 mods, tá? E aqui está dizendo como usar o livro, tá? Eu vou usar as setinhas para ir para lá e para cá, não sei o que, não sei o que lá. E aqui temos umas notas aqui a respeito dos biomas, tá? Bom, mas aqui é basicamente falando a respeito dos biomas e tal. Vocês podem ler depois com calma. Eu não estou num bioma de neve, nem num bioma de deserto. Eu estou no plains, tá? Então, eu acho que é bem interessante pra mim. Eu tive sorte de ter spawnado em plains. Plains é planície, né? Então, aqui temos os créditos. Aqui começam os desafios, galera. Estamos agora iniciando a idade, né? Ou era da madeira, tá? Então, nós temos aqui alguns desafios para a era da madeira, para poder passar para a próxima era, que é a era da pedra, tá? Depois a era da das fazendas, né? Aí quando a gente tiver bem mais avançado. Aí depois temos a era da exploração. Olha só quanta coisa. Depois temos a era do poder, né? E era das máquinas. Essa era vai ser mais difícil de todas, hein? Teremos também a era dos dragões, hein? Que legal isso aqui, olha. Vamos poder conseguir dragões. Vamos poder dominar os dragões, voar com dragões, matar dragões. Olha aqui o 4, dragões do caos. Muito legal isso aqui, hein? Aqui temos a era da insanidade. Aí é uma era bem mais ultra mega avançada e eu espero chegar até lá. Que aí eu vou ter já, nossa, avançado muito nas máquinas e tal, então eu espero conseguir chegar até lá e eu espero que o meu inglês ajude a entender o que esse livro está dizendo, né? E por fim, aqui 100% completo, eu espero que eu consiga completar tudinho essas quests aqui desse livro. Estamos ficando de noite, estamos aqui na era da madeira, porque só temos madeira, né, galera? Então, tá de noite, vamos começar aqui com muito cuidado, tá? Coletando madeira, claro, óbvio, é o básico de sempre. Que nós começamos com uma crafting table, óbvio, né? Sem isso nós não temos como craftar as outras coisas. E nós temos que ir tentando conseguir... Opa, outra sapling, isso é muito, muito bom. E através das saplings é que a gente vai continuar aí, ó, os nossos desafios. Ó, esse aqui é o último, a última. Olha, se eu caio aqui, é um abraço, é fim de jogo. Brincadeira. Se eu cair aqui, eu vou perder todos os meus itens, que aliás, galera, vocês não se incomodariam se eu colocasse um cheatzinho básico aqui não, né? Vamos colocar o game rule. Game rule. Keep inventory. Keep inventory true. É, porque se eu cair, galera, se eu cair vai ser feio, né? Vou perder todos os meus livros, todas as minhas referências, e isso vai ser muito ruim pra mim, tá? Então, vamos pegar mais uma madeira aqui. Galera, é o seguinte, esse modpack aqui, antes de começar a fazer a série com ele, eu pesquisei bastante no YouTube, tá? Isso aqui, galera, é o crook que tá dizendo no livro, tá? Eu não sei se vocês repararam. Aqui, ó, use um crook para conseguir as saplings, né? Crook nas leaves. Isso aqui é um jeito mais legal de pegar as saplings, mas sem deixar cair as coisas aqui, pelo amor de Deus. Eu acho que eu vou cair. Deixa eu pegar essa coisa aqui. Bom, galera, como eu tava falando, antes de começar a fazer essa série, eu pesquisei muito mesmo no YouTube, tá? Pesquisei lá no Google também a respeito. Eu não achei nenhum canal brasileiro fazendo essa série, então vocês não podem dizer que eu estou copiando de alguém, tá? Eu espero que vocês não venham com essa aqui, que nem quando eu comecei a série lá da Vida na Floresta, vocês falaram que eu tava copiando do Forever, sendo que isso não tem nada a ver. Então, eu não copiei de ninguém, tá? Não copiei de ninguém. E eu espero ser a primeira youtuber a fazer essa série aqui no Brasil. Deixa eu segurar o shift, eu não posso esquecer, porque se eu cair, eu estou frita. Ai, meu Deus do céu, não, peraí. Eu vou fazer o seguinte, galera, eu vou usar as lajes, porque rende mais, tá? Do que eu usar madeira completa, tá? Rende mais isso aqui. Deixa eu usar o meu crook aqui. E tá caindo coisa. Tá caindo os trequinhos e eu não tô pegando. Bom, deixa eu ver se eu peguei alguma coisa. Não, não peguei. Agora só a próxima. Só na próxima mesmo. Vamos lá. Continuando aqui. Eu espero que vocês curtam essa série, porque é uma série bem interessante de se fazer. Tem vários mods aqui. Eu vou deixar a lista de mods na descrição do vídeo para que vocês, quem não possa instalar, né? Sei lá, tem gente que não consegue instalar o modpack, porque ele tem 153 mods, não é todo computador que, né, funciona isso tudo, né? Mas é, uma dica que eu dou para quem quiser instalar é usar o Optifine para melhorar o lag, ou então Fast Craft, que é o que eu tô usando, galera. Eu tô usando Fast Craft e tá sem lag nenhum. E oba, começou a chover e eu tô sem os barrilzinho de pegar água. Eu preciso pegar água, coletar água da chuva. Eu já andei lendo, né? Então eu tô sabendo aqui as achievements que eu tenho que seguir aqui, né? Bom, usar o Crook eu já usei. Tem que fazer Dirt através do método de compostagem, usando um Oak Barrel. Tem que infestar uma árvore com um Silkworm. Não caiu nenhum worm aqui, nenhum bichinho. Usar Crook para infestar leaves? Não. Beleza. Bom, vamos continuar fazendo aqui o esquema aqui do chão aqui, que é pra gente ter uma base boa para poder, quando a gente tirar a nossa... Peraí, eu vou acabar caindo aqui. Quando a gente tirar aqui a nossa madeirinha, não caia lá embaixo, né? Então, vamos fazer assim. Sim, com muito cuidado. Geralmente nessa região, nesses biomas de plains, chove pra caramba. Isso é bom porque nós vamos ter água bastante aí para as nossas coisas, e isso é importantíssimo. Bom, como todos sabemos, para nascer uma planta precisamos de luz. E aqui tem um negócio que a gente tem que fazer, que é ficar dançando assim, ó, assim. Quando a gente fica dançando assim, ó, a árvore cresce mais rápido. É sério. Vou mostrar pra vocês. Olha lá. É como se fosse o Bone Meal. Aí. Tá com luz, tá com água, tá com tudo pra essa árvore crescer rapidão. Vamos lá. Dançando. Aê. Agora sim. Beleza. Então... vamos continuar tentando coletar as coisinhas aqui que caem da árvore. Espero que caia mais mudinhas e também o Silkworm, né, que é o bicho da seda. Nós precisamos do bicho da seda para poder fazer outras coisas aqui no modpack. Até agora não caiu nenhum Silkworm. Ai, não tô com muita sorte com o Silkworm, hein? Ai, uma maçãzinha. Muito bem. Bom, bora tirar a madeira. Temos que fazer mais crook. Porque o crook é uma coisa que vai nos ajudar bastante aqui na nossa jornada. Fazer mais planks aqui. Ah, tá. A gente tem que fazer esse esquema aqui, ó. O Oak Barrel. Já colocar aqui. Será que eu consigo coletar água aqui com isso? Ó, tá coletando água, ó. Que massa, hein? Mas de qualquer forma eu vou precisar disso daqui pra fazer terra, galera. Vocês sabem como é que se faz terra? A gente coloca um Oak Barrel e depois joga 8 saplings pra encher esse barril aqui. E aí ele vai, pelo método de compostagem, né, ele vai transformar em terra. Isso é muito, muito legal. Deixa eu plantar mais uma árvore aqui, pra gente não perder tempo. Eu quero que vocês digam aí nos comentários o que vocês acharam dessa minha ideia de trazer essa série pro canal. E também, se vocês tiverem dicas também, deixem nos comentários. Gostaria também de contar com o apoio de vocês, tá? Deixando aquele like maroto, fazendo aquele comentário bacana, que nem eu já falei. E também divulgando a série nas redes sociais, porque isso ajuda bastante mesmo o canal. Se você curte o meu trabalho, então... Opa, errei. Se você curte o meu trabalho, então você vai fazer isso com muito amor e carinho. Assim como eu faço os vídeos para vocês. Tenho certeza disso. Beleza, tá ficando grande aqui, tá ficando bem legal. Vamos usar aqui para fazer um pouco mais. E pronto, acho que já tá num negócio legal. Vamos continuar aqui nas nossas quests que a gente tem que fazer. Fazer terra, por compostagem de saplings em um oak barrel. Primeiro vamos crescer a nossa árvorezinha aqui no nosso método da dança da chuva aqui, a dança do bumbum. Vamos ver se cresce rapidinho dessa vez. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha a mágica acontecendo. Isso aqui é de um mod, galera, que eu não sei qual mod agora, tá? Eu vou ver direitinho, depois eu conto pra vocês. Mas é um mod que aplica esse método aqui. A gente fica fazendo isso, ou corre perto da árvore, fica com correria pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. Isso faz a árvore crescer, tá? Depois eu vou pegar o nome do mod direitinho e vou passar pra vocês. Cresceu, tá vendo? Cresceu bacana. Agora vamos ver se a gente consegue... Dessa árvore aqui a gente consegue finalmente aquele bichinho da seda que a gente vai precisar para infestar a nossa próxima árvorezinha que vamos colocar aqui. Ó, já temos 8 saplings. Olha, um worm aqui, ó. Silkworm. Que beleza, mano. Ótimo. Agora vamos terminar de tirar aqui. Ó, tá tudo dando muito certo. Finalmente, acho que nós vamos conseguir sobreviver aqui muito bem mesmo. Beleza. Então agora vamos tirar aqui essa madeira toda aqui, que a gente vai precisar com certeza. Obviamente. E a próxima árvore vai ser infestada pelos bichos da seda. Beleza, vamos lá, plantando. Ops, tô colocando no lugar errado. Eu vou fazer um outro oak barrel, porque nós vamos precisar... Ops, espera aí, que tem que fazer mais madeirinha. Barril de carvalho, que nós vamos precisar para fazer aqui a nossa, ó, compostagem. Ih, tá enchendo de água, não é pra encher de água. Eu acho que eu vou ter que fazer um esquema aqui para não encher. Não quero que encha. Não quero que encha. Eita, pegas. Pior que encheu. Peraí, acho que vou ter que quebrar. Não pode encher de água. Esse aqui é para colocar isto. Muito bem, agora sim, ó. Esse aqui, ó, eu fiz um esqueminha aqui para não encher de água. Beleza. Agora vamos crescer essa árvore aqui. Aê, beleza. Muito bem. Espera aí, deixa eu sair daqui. Vamos infestar essa árvore aqui todinha com esse bagulete aqui. Vamos ver. Pronto. Olha lá, tá infestando uma das folhas, e aí vai infestar a árvore todinha, todinha, todinha. Todinha. Muito bem. Pera aí. Ai, caraca. Agora fiquei presa aqui. Pelo menos eu tô aqui protegida. Tô protegida. Bom, já fiz terra aqui, ó. Make dirt. Já fiz dirt. Estou infestando as folhas com o silkworm. E agora eu vou ter que usar o crook para pegar as folhas infestadas, mas isso ainda não terminou de infestar. Então temos que aguardar aí. ,93%, 94%, 95%, 96%, isso aí, tá quase acabando. Só que eu não posso quebrar essa aqui ainda porque ela tem que infestar as outras. Olha lá, essa aqui tá infestada. Vamos ver se ela tá fazendo. Ela tá infestando as outras. Essa aqui de baixo, ó, acho que tá infestada. Vai, minha filha, infesta. Ela tá infestando, ó. Olha lá, 10%. Muito massa isso, né, galera? Depois que a gente conseguir infestar essa árvore inteira, nós vamos poder colher essas folhas infestadas aqui, que vão dar linha, galera. Linha, linha. Com essa linha, nós vamos conseguir fazer isso aqui. Ó, a sieve, que nada mais é que uma peneira. Com com essa peneira aí a gente vai começar a fazer coisas diferentes. Mas aí só no próximo episódio, tá, galera? Vamos fazer... eu quero fazer uns episódios mais curtos, pra não ficar uma coisa muito chata. Vamos fazer de 4 em 4. Vamos ver o que a gente consegue. Uma página de cada episódio, uma página, sei lá. Hoje nós vamos fazer essas 4 aqui, esses 4 desafios. Aí no próximo episódio a gente faz essa outra página, e depois no outro esse, até a gente conseguir terminar em tudo. Ih, mas vai demorar muito. E eu espero que vocês curtam bastante essa série. Eu quero ver o apoio de vocês. Olha, eu estou pensando em colocar todo domingo às 16 horas a série, tá? Se vocês curtirem bastante, se a gente conseguir uma média boa de likes, isso quer dizer que vocês estão curtindo. Se vocês curtirem muito mesmo, aí eu vou colocar um segundo dia para a série também, talvez na quarta ou na quinta-feira, ainda não sei. Então depende de vocês. Se vocês curtirem mesmo a série, então comentem, dê like, compartilha. Vamos ver se a gente consegue fazer essa série virar um sucesso mesmo. E aí eu posto mais dias na semana essa série, ok? Bom, vamos ver aqui as nossas folhas. Olha, já estão... Aí, vamos ver aqui. Está infestada, mas não caiu nada. Essa aqui está 81%, essa está 100%. Também não caiu nada. Eita, pegas. Está infestada. Eu não tô com muita sorte com essa infestação aqui não, hein? Ué? 100%. Ué? Ah, essa aqui deu, hein? Olha aí. Conseguimos linha, galera, mas não são todas, tá? Não são todas as folhas que vão dar linha. Então, podemos marcar aqui que nós conseguimos infestar a árvore e também conseguimos coletar a string, né? A linha da árvore infestada, ok? Então, com isso... eu vou me despedindo de vocês, eu espero que vocês tenham curtido, não esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários e compartilhar o vídeo nas redes sociais, ok? Um super beijo pra vocês e até o próximo episódio. Tchau, tchau!